Bom dia, Alexandrina. Boa tarde. Boa tarde. A que devemos essa roupa maravilhosa? É pra fazer a tapioca, pra relembrar o museu. Eita. Eu não ia fazer você descer, mas agora você já tá aqui embaixo. Eu abro aqui, pode deixar. Abre aí? É, não precisa sair. Você vai sujar essa roupa, que é tão linda. Eu já abro aqui, filha. Eu já sou da casa, eu já sei tudo. Já sei, até os truques aqui, ó. Vou mostrar pra turma. Não, pra mim nada é trabalho. Eu tô jovem. Então tá, eu tô jovem. Nossa, mas olha aqui, ó. Eu ia voltar pro carro, mas o celular não conseguiu, ele tá traído. Ah, é? Que roupa linda, Alexandrina. Nossa, mas você já viu, Chico? Uau. É pra relembrar lá do museu, que quando eu fiz assim, Acho que foi o nosso primeiro vídeo, né? É, é. Daí eu fiz. E eu arrumei tudo aqui. Assim, uau, ó. Tá lindo, Alexandrina. Muito linda. Lita está de castigo porque ela fez uma arte. Ela entrou aí dentro com o pé sujo? Foi não, isso? Não, ela cavou ali, onde não era pra cavar. Ixi. Olha o que ela fez. Nossa, do lado da casa. É, ela fez uma arte, então ela tá de castigo. Eu vi que ela tá querendo morar aí dentro. Não. Não é não? Não, não quero não, viu, Lita? Que você não vai morar aqui dentro, não. Ô, Ale, mas posso perguntar uma coisa? Por que esse sapato, assim, será que tem a ver esse sapato? Não, é pra não, por causa da lama, pelo menos tá. Não escorregar. Mas você ia botar o mais bonito, né? Se não tivesse chovendo. Não, o sapato? É. Não, eu ia ficar de sandália mesmo. Ah, de sandália, é isso, é. Mas daí eu calcei esse sapato porque ele tem uma borrachinha aqui. É, que aí me escorrega. Eu me escorrego, é. Pode, é importante. Alexandrina não pode cair. Eu não posso cair, porque senão eu desmonto toda. Legal. Aí você já pensou se eu cair aqui? É. Agora? O certo era você estar de descalça, né? É. Naquele tempo você andava descalça, Ale? Hã? Você andava descalça? Eu andava. Trabalhava no Dona Sinhá? Muito não, porque eu não gosto assim de pisar assim na terra, não. Eu nunca gostei de pisar assim na terra, sabe? Que eu piso assim, parece que... Eu não gosto não de pisar com o meu pé assim. Mas o descalço era quando que você usava, ficava? Ah, quando eu ficava lá na casa da minha da mãe. Da sua mãe. Era. Daí eu ficava descalço, até porque para economizar sandália. Mas você, quem pagava era a Dona Sinhá, né? Era a Dona Sinhá, mas mesmo assim, sempre eu gostei de economizar assim, sapato. Ah, é? Eu guardo muito. E hoje? Hoje eu ainda guardo também. Oh, meu Deus, mas agora você tá rica, Alexandrina. Agora você tá rica. Tem duas casas, ó, essa e aquela. É verdade, não é? Não é? Então. Não, menina, e essa daqui, cada dia que passa... Tá mais gostosa. Tá mais gostosa. É. Você viu que agora eu fiz a outra parte embaixo de barro. Ah, rebocou com barro, né? Barro. Tá lindo. Lá, muito jovem, para esconder o cimento, né? Para esconder o cimento. Mas ninguém vê que embaixo é de cimento. Embaixo é de cimento. Mas você viu como ela tá gostosa? Essa casa é muito gostosa. Tá uma delícia. Isso tem uma energia muito boa. E o que nós vamos fazer hoje aí? Tapioca. Tapioca. E arroz de leite? Arroz... E arroz doce também vai fazer o arroz de leite? Não sei, você que falou que queria fazer. Ah, se der eu trouxe tempo... o arroz. Então já... a gente faz. Eu trouxe arroz pronto, descascado já. Ah, então a gente faz, né? É, não, você que sabe, a gente vamos vê. Ver, dá tempo? Não sei quanto porque... tempo demora. Se a gente ficar conversando aqui, não vai dar pra fazer então, nenhuma das duas. Então vamos lá buscar. Você sabe de chegar. Tá bom, Ale. Já... Eu já... Não, peraí, eu já volto, já volto. Não, não saia daí. Tá bom. Ei, Ale. Uma chuvinha gostosa. Hoje nós vamos entrar aqui pra fazer ó, as receitas antigas da Alexandrina. Ó, quem não conhece o lugar da casa da Alexandrina, ó, vou mostrar a vista aqui pra vocês como que é. Ó. Gostoso, né? Enquanto não constrói um monte de casa aqui, ainda tá gostoso. Bom, vou desligar um pouquinho, daqui a pouco a gente liga de novo. Hey! Dois filmando. Olá. Eu filmo você, você filma eu. Nossa, é meu. Trouxe foi muita coisa, Lê. Nossa, foi que vem. Escuta, precisa fechar, tirar o sapato pra entrar aí? Não, não precisa não. Não mesmo? Não, não porque esse piso aqui eu já coloquei dessa coisa bonito mesmo. Então tá bom, então com licença. À vontade, Chico. Então vamos tirar ela aqui. Ela fez uma arte ontem que eu não gostei e ela continua de castigo. Então você me dá aí, ó, a câmera. Então,
Aquela... Obrigado, Ale. De nada, Chico. Não filmou nada. Não filmou? Não. Por quê? Porque não. Ô, louco, mas não tava com... Não tava filmando, não? Eu acho que não. Ou você botou o dedo no negócio lá e daí na hora que bate o dedo... Ô, louco, então tem que fazer tudo de novo? Não vai ter que fazer nada, Ale. Faz de conta que... Faz de conta que todo mundo sabe que eu cheguei aqui, entrei de carro. Ai, que dó, Chico. Não, tudo bem. Não tem problema. Ô, meu Deus do céu, e eu filmei tanto, eu fiz tanta coisa. Vou não, vamos ver se filmou, então. Vamos pro lado, vamos pro outro. Vamos ver se filmou aqui, ó. Nós vamos ver. Vamos ver? Vamos ver. Não pode acontecer isso. Filmou? Ah, sabe o que aconteceu? Na hora que eu dei pra você, você botou o dedo em cima do botão que para de filmar, entendeu? Foi isso que aconteceu. Esse negócio é muito lento. Não, Alexandrina, isso ele aí é a modernidade. Ele muito é sensível. Sensível igual o dono dele. Ah, coitado. Não tem problema, né? Ah, então vamos filmar tudo de novo. Eu entrando? É, agora tá com a chuva forte. É. Agora não dá, só depois, né? É, sim, é, não. Vamos ver. Vamos ver o que, é que tem aqui. Nossa, tá uma delícia aqui, gente. Não tá uma delícia aqui? E eu tirei o... Coloquei a mesa aqui. E tirei tudo no seu cantinho, que é pra ficar gostoso mesmo. Não, tá muito gostoso. Aqui é o quê? Tapioca? Ale, então, eu trouxe 500 tipos de tapioca pra você não falar que eu trouxe errado, 500. Entendeu? Essa daqui tá certa. Essa é certa. Agora, o que que é isso? Isso não é tapioca. O que que é isso? Isso é polvilho. Polvilho? É polvilho. Polvilho doce. Ah, é? É. Se você não usar hoje, você usa outro dia aí. É porque o que eu compro é diferente. Tem mais coisa aí, eu acho. Aham, eu vou ver. Hoje vem muita coisa. Veio, é porque hoje eu recebi o salário. Então eu tô gastando. Aí você comprou tanto de coisa? Eu comprei muita coisa, sabe como que é? Ah. Recebeu o lerite. Vixe, Mari. Então, ó, veja como que é essa tapioca. Nossa. Aí. Essa tapioca quem deu foi a Carminha, lá de Guararema. Ah, tá. Ela encomenda lá de Pernambuco. Então. Bote na boca. Eu sei. Botou uma bolinha? Botei. Ela não dissolveu? Dissolveu. Mas não é essa, então. Então, pra fazer essa, a gente vai tentar fazer. Não, só se você quiser. Não, mas pode fazer. É. Se você quiser, eu molho ela e tento fazer. É. Mas na verdade, que eu sei que essa daqui tinha que desmanchar e fazer um processo com ela. Processo? Tipo assim, você põe ela numa vasilha aqui, põe a água... Se você tivesse vindo de manhã, agora ela já estava boa de fazer. Ela ia sentar aqui e eu ia cobrir ela com pano de prata e pôr a cinza em cima. A cinza? É, pra ela ficar igual essa daqui. Ela ia ficar igual essa daqui. Mas úmida. Tá bom. Entendeu? Eu entendi que se bota água nisso aí é igual a outra, o polvilho normal. Não é. Ele vai. Eu posso tentar fazer, porque do polvilho eu faço. Uhum. Do polvilho. Mas essa daqui na Bahia a gente fazia assim. Uhum. A minha mãe deixava secar essa daqui, ela guardava de um ano para o outro. Mas por qual que é a vantagem dela quando ela é desse jeito aí? Então, porque ela aqui tá muito seca. Ela é seca, seca no forno. Às vezes ele seca no forno, às vezes seca no sol, que nem esse processo que a gente fez, que eu ia fazer aqui. A minha mãe guardava essa daqui anos, mais de ano ela guardava. Ela dura mais, é ela isso? Ela dura. Isso aqui, sequinha aqui, do jeito que tá, não vence. Ah, hoje tá. Em dia o povo diz que vence, mas na Bahia não vencia nada. Ela guardava isso aqui muito tempo, aí depois ela misturava na água e ela vai sentar. Ela fica então tem que esperar umas horas, né? É, tem que esperar umas horas. Tá bom. E aí, coloca um pano de prato aqui e põe a cinza. A cinza é pra quê? Você a sabe? Cinza chupa aquela umidade chupa dela. Chupa a umidade dela. Daí ela vai ficar durinha. Tá. Aí depois que ela ficar durinha, você é só quer espalhar na frigideira. E passa na peneira. Não, passa na peneira. Ah, passa na peneira. É, passa na peneira. Tá. Agora, o polvilho eu faço do polvilho assim. Tá bom. Então eu tenho várias opções aí tem pra você escolher qual que você Nossa, quiser. Nossa, mãe do céu. É pra você não reclamar mesmo. E não ter preguiça. E não me xingar e não ter preguiça. Misericórdia. Tem mais coisa aí, Ale. Deixa eu ver. Tem eu trouxe um queijo requeijão do Nordeste. Tá, gente, ele recebeu... Esse aí. Esse, é... esse não, daqui não, é. Não. É um duro que tem aí dentro. Um duro. Vê se tem um negócio duro. Procura aí. Tem a mão aí que deve ter um negócio duro.
Eu já vi. Achou? Achei. Agora, achei a Achou? Manteiga e o requeijão, que é duro. É, então. É esse aqui. Então, diz que é requeijão do Nordeste, isso aí. Então, mas ele veio do Nordeste. Não sei se vem, tá escrito requeijão do Nordeste. Do Nordeste. Né? Não sei se vem. Aqui agora só tem. E agora você tem um arroz, não? Tem um arroz não, vermelho. Não, tem um arroz vermelho. Arroz vermelho aí dentro desse saco. Mas onde você achou esse arroz vermelho? Eu não achei, agora eles estão me achando. Não precisa achar mais. Gente. Sabe o que foi? A Carminha de Guararema, ela me deu de presente. Aí, ó. E você viu que ficou, que é igual o que a gente pisou? É igualzinho, ficou, né? Ficou igual o que a gente pisou. Ele fica uns pedacinhos quebradinhos, é, uns pedacinhos, né? Quebradinhos, ó. É. Daí agora você quer fazer o arroz. Mas cadê o coco pra fazer o arroz? Ué, eu não trouxe o coco aí? É, mas o coco não era, não é esse coco seco. Que seco? Não, mas tem mais coco aí, Alexandrina. Tem mais coco. Você escondeu em algum lugar aí ele. Olha, olha. Fia a mão de novo aí. Gente, eu não... Não achou? Não. Será que a mulher não me deu? Será que caiu dentro do carro? Aqui, olha, aqui não tem... Aqui, o coco, Alexandrina. Não, mas é... Não, não porque é eu tinha ralado? Falado pra você trazer um assim, que nem você trouxe esse seco. Não, mas não tinha. Ela... Ah, não tinha. Não, eu pedi pra ela, falou que não tinha. Ah, aí teve tá. que ser esse aí. Ah, tá bom. Porque o do arroz era assim, com a casca. Eu entendi. Entendeu? Mas daí, por isso que eu trouxe esse seco, que daí você bota ele de molho, e quem sabe ele fica igual... As gambiarras. Ele não vai ficar, não. Bom, vamos fazer a tapioca então. E aí outro dia você vem fazer o arroz doce? Vamos ver. Quando, não, eu guardo ele, você vem e daí a gente faz. Tá bom. Sabe por quê? Porque ele demora. E aí você... Tá bom. Eu, então hoje é só tapioca. Eu trago o coco, você traz o coco. Outro coco. Outro coco e eu ralo com a casca. Tá bom. Entendeu? Porque esse daqui, ó, além dele ser... Tá Sim. muito seco, ele não tem nada aqui de leite, ele só tem óleo. Ah, você ia tirar o leite. É assim, ó, porque é assim que sai o leite. É, tem que ser aí fresco. Você, aí Tá bom. Tinha que ser assim. Porque você põe numa vasilha, tira o leite, um pouco do leite do coco e fica, ele fica parecendo um licuri. Sim, como sim. a minha mãe fazia. Mas esse daqui nem leite não tem, ó. Tá vendo que ele tá seco? Tô vendo, E ele é, tipo assim, parece que tá torrado, ó. Não tem leite. Ele tá seco igual o chicó dele. Seco. Também. Também. Vamos lá, Helê. Vamos lá. Então vamos fazer. Tapioca. E essa daqui? Não vai fazer nada com ela? Não sei. Ou você quer fazer? Quer que eu faça um pouquinho pra ver? Experimenta pra vamos ver. Vamos experimentar. Vamos lá, vai. Vamos fazer o teste. Pra ter alguma coisa nesse vídeo mais. Pois é. Vamos ver. Oi. Já tá aqui. E hoje eu tô tão organizada, gente. Fala em organizada e a sua saúde. Tá organizada ou tá desorganizada? Ah, não. Eu tô bem, graças a Deus. É? Tô bem. Pode falar só que eu tô tomando remédio, né? Ixi. É, tomando remédio, mas eu tô bem. Pior se eu tivesse tomando remédio e não tivesse bem, né? Uhum. Mas eu tô me dando com os remédios que o médico passou, eu tô me dando. É, né? Mas, ó, não acostume não, hein? Por quê? Porque quem tem que saber da sua saúde é o seu corpo. É verdade, né? Você vai ficar dependendo de remédio aí... Aí não, né? É, chega uma hora que o remédio não faz mais efeito. Ixi, que... Maria. É verdade, aí danou-se. Não é ficando muito animada, não. Pelo menos agora eu tô animada. Hoje tá, hoje tá. Hoje você hoje pode ficar. Hoje eu tô animada. Nós estamos filmando. Graças a Deus eu estou animada. Deixa eu ver. Ok, que você vai tentar fazer com aquele granulado lá, com né? Com aquele granulado. Yes. Vamos ver. Aqui tem pia, não? Aqui não, aqui tem... Como é que a gente vai fazer? Pegar água no banheiro? Não, no pote. No pote. No pote, aqui. Isso é só pra quem pote. Eu vou fazer o teste nela. Aqui, peraí. Testando. Testando a tapioca. Deixa eu pegar essa vasilhinha aqui. Eu já trouxe tudo aqui pra baixo, tá vendo? Tô bem. Você trabalhou bem, Alexandrina. Ah? Você trabalhou bem. Eu trabalhei bastante. Olha que foto linda aqui, viu? Oi. Olha pra câmera aqui. Oi! Linda, tá muito bonita. Epa, quem foi que chegou aí? Oi, entra aí! É o Zé do Pito, gente. O Zé do Pito? É o Zé do Pito, entra aí, Zé do Pito. Tá aberto, Zé. Estão fazendo a tapioca escondida de mim, hein? Vamos fazer o teste. Ela te chamou, você sabia, viu? Vi na hora certa.
Mas, ô Zé, mas o que aconteceu que você tá mais bonito hoje? Aquele dia você tava como? De barba, será? É que eu tava com uns trajes. Não, mas você tá mais bonito hoje. Hoje, por causa da chuva, tem que dar mais uma. A chuva deu banho, não sei. Deu também. Não, mas ele fez barba, ele fez a barba, gente. Cuidado que a menina de lá de São Paulo vai ver você hoje, mas... Cuidado não, ele tá achando é bom, né? É bom. Vamos lá, Chico. Deixa eu, vamos ver. Olha lá. Aqui, ó, vamos fazer o teste com essa... Mas entra aí, Zé. Entra aí, ó, senta aqui. Nunca vi, olha, vamos fazer o teste com essa tapioca aqui. Legal. Entendeu? Dá licença. À vontade. Ou seja, meus sentimentos pelo seu pai, viu? É o destino da chegou vida. Chegou a hora dele, né? Olha lá. Legal. Vamos ver? Vamos fazer aqui o teste. Olha, vamos molhar aqui. Essa daqui eu tô testando, viu, gente? Com a colher não vai dar certo. Tem que enfiar a mão, né? Tem que enfiar a mão. Ixi, a minha mão está limpa. No banheiro tem não, água? No banheiro tem água. Ah, bom. Então tudo bem. Olha. Já busca uma bacia da água e já põe aqui. Já põe aqui, é. Não, mas você acredita que vai dar certo? Eu tô falando, é que eu não quis ficar desmentindo você não. Na frente da câmera. Ia ficar muito feio, não, né? Não, eu sei. Não, mas é o mesmo jeito do polvilho, entendeu? Eu acho que vai ficar igual, né? Vai ficar igual. Mas só que aqui, pra ficar igual, tem que saber molhar. Não é todo mundo que sabe molhar isso aqui pra ficar. Ah, é. Tem que fazer com... Tem que saber do jeito que eu faço. Tá bom. Eu trabalhei numa casa de uma mulher que a mulher comprava o polvilho e me dava pra eu fazer. Pra fazer essa tapioca, esse ah, jeitinho. Ah, porque ela aqui não sabia fazer o molhado, né? É, e que dá muito trabalho, nem todo mundo acerta. Tá vendo como que é? Ó, aqui você vai molhando ela. Ela já tá desmanchando os bolinhos. É. Eu acho que ela fica igual a outra. Ela fica igual a outra, só que dá mais trabalho. Mas trabalha assim, não é porque eu tô com preguiça, não, nem tô reclamando. É porque dá, nem todo mundo sabe fazer isso aqui, entendeu? E qual que é o segredo, Alexandrina? Você vai não pode molhar como? Muito. Se molhar demais? Se molhar demais, tem que esperar secar. Tem que esperar secar. Ah. E olha, conforme você vai molhando aqui, tá vendo? Olha, se você jogar água, ela já vai unindo aqui, tá vendo como que ela vai ficando? Uhum. Ó. Tá vendo? Aí você tem que desmanchar esses bolinhos. Será aqui. Que ela vai ficar do jeito que já é pra colocar na frigideira aí? Já vai. Vai nem ter que passar na... Não, vai ter que passar na peneira. Vai? Todas elas têm que passar na peneira, sabia? Tá bom. Olha, eu vou pôr mais um pouquinho de água, olha. Veja quando a gente põe água, o que é que acontece com ela, ó. Ela fica molhada, tá vendo? Não, mas olha, tá vendo, olha. Ah, fica um... Ela vai se unindo toda aqui, ó. Entendi. Por isso que nem todo mundo sabe fazer, porque se você deixa aqui assim, ó, tá vendo aí aqui? Fica um bolão, né? Olha como é que ela vai fazendo, ó. Sei. Tá vendo que ela tá se unindo toda aqui? Tô vendo. Aí, ó. Tem que pegar isso e esfarelar, isso, né? Isso e esfarelar. E não dá certo também com colher, tem que ser com a mão. Com a mão. Será que não era melhor nessa baciona ali? Não, é que eu vou pôr aí daqui a pouco na peneira. Ah, daí você passa lá, né? É, eu passo aqui. É, aí, ó. Tá ficando molhadinha? Molhadinha, igual essa do... Posso botar minha mão? Tá limpa. Sua mão tá limpa? Pode. É farinha... É a tapioca. É a própria? Isso é polvilho, essa não? É a farinha própria? Não. Essa daqui... É a farinha própria, né? Essa daqui é a própria que veio da onde? Pernambuco. Veio de Pernambuco. É. Só que ela veio seca. Ó, olha aqui, veja como que é, ó. É assim, ó. Ó, ela é granulada. Ah, ela é grossa. É, ela é grossa. Aqui, os minerados chamam isso aí de polvilho. Polvilho, é. Polvilho, é. Mas não é, é a tapioca. A sobra que sai da massa da farinha, né? É aquela água. Faz a farinha, sobra isso aí. Isso, é. Sobra aquela água com isso aí, é. Isso mesmo. A mãe fazia lá, o Dona Alexandre. Ah, vai é? Minas. Aí fazia o polvilho. Ah, ela fazia? É, quando ela era pequena. Mas aí vocês não comiam aquelas bolachonas igual... A gente chama de tapioca aqui, não? Não. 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 Isso aí era pra fazer pão de queijo. Bolinho. Ela não fazia o beiju? Beiju também, ela fazia. Então, aqui a gente chama de tapioca, mas lá na Bahia, isso aqui não é... A tapioca é essa. Aí depois que a gente faz no coisa, a gente vira o beiju. Vira beiju, é. É, vira beiju. É. Que se você faz... Se você fizer ele sequinho e não colocar pra nada... Um beijo? Nossa, e pra...
Pra comer com tudo. Com tudo. Até puro, né? Até com... Eu não gosto com carne, eu não gosto com nada assim. Eu só gosto com coco ralado, com manteiga, com leite moça, é leite condensado. Leite moça você não pode mais, Alexandrina, que você... Eu não posso mais. Agora você não é mais moça. Já era. Não, moça eu tô moça assim, só não sou. Sei. O cabeça de marido? Tá deitado. Ele não foi trabalhar hoje? Hoje não. Ah, mas então ele tem que vir aqui. Eu o povo tá pedindo, ele tá estranhando. Olha. A gente chama ele pra vir comer tapioca. Não, a gente chama ele pra vir comer tapioca, olha. Tá vendo, Chico? Aqui ela passou um pouquinho do ponto, tá vendo, Chico? Como que é ela, que ela nem todo mundo sabe fazer, ó, ela passou um pouquinho do ponto. Você ficou conversando, né? Olha como que ela é terrível, olha como que ela vai se unindo aqui, ó. Você tá vendo? Ela vai melando, que nem uma coisa aqui. Olha, tá vendo? Olha. Porque ela jogou água demais. Porque jogou água demais, ela faz assim. E se você jogar uma sequinha? Então, isso que eu vou fazer. Não, eu tô dando jeito. Eu vou. Ela vai entrar num acordo, mas eu. Eu posso estar pondo também um pouquinho feio. Tem música? Tem a música. Como é que é? Não tem? Olha. Só não lembro, mas tem. Eu não lembro. Aí eu ia pedir pra você cantar? Eu não lembro. Não lembro. Hã? Eu não recordo. Você não lembra? Você conhece alguma música da tapioca? Tem a música, não é? A massa da tapioca. Alguma coisa assim, né? É assim, a massa da tapioca, mano. Não é assim? É um negócio assim, mas só que eu não lembro mais. Agora eu não tô lembrando como que é. Você botou mais um pouquinho, né? Eu coloquei mais um pouquinho, olha. Tá vendo? Ela tá chegando no acordo. Sim, senhora. Viu? Ela endurece, cara. Ela endurece que fica dura. Olha, tá vendo? Até voa. Ô, Alê, então vamos falar um negócio? Eu comprei também essa, uma outra aqui, que já vem pronta, já vem úmida, né? É. O que você deixa acha? Deixa eu ver aqui uma coisa. Fica diferente? Deixa eu ver aqui uma coisa. Veja. Essa daqui é grossa. Parece mais massa de pulga. Entendeu? Ela vai ficar o beijo mais grosso. Fica mais grosso. Isso, fica mais grosso. Não, mas essa é do daqui, sabor, assim, você acha que... Essa daqui eu nunca fiz, essa daqui não. Não, mas quando faz com massa pronta, assim, fica a mesma coisa? Ou... Fica essa daqui fica melhor. Eu também acho que tudo essa que a gente fica prepara melhor, em casa, né? Essa daqui não tem... Esse daqui eles colocam os conservantes aqui dentro, né? Agora você falou o que eu queria que você falasse. É, eles colocam conservante pra poder aguentar aqui dentro. Uhum. E essa daqui não, essa daqui ela é pura... Natural, seca natural, no sol. Seca no sol. É isso aí, pronto. Entendeu? Agora sim. Agora já dá pra passar na peneira. Trouxe agora, a peneira aí? Trouxe. Vou ficar pra cá pra não atrapalhar a cozinha. Não, não tá atrapalhando nada não, não senhor. Hã? Você é bem-vindo aqui. A receita da senhora. Não, não está atrapalhando nada. Agora eu vou tirar essa água daqui. Se você está bem aí, pode ficar. É, depois nós vamos fazer as comidas lá também, né? Assim. É. Na sua casa? Ela. Uh-huh. Ah, ela vai lá na sua casa? Eu. Mas cadê o fogão de lenha? Foi? Hã? Você falou que dia? Foi, eu vou. Então, né, vou. Vai. Mas quando tiver pronto o fogão de lenha, né? É. Só que eu parei, né? Esses dias eu tive que parar. Ficou acudindo o pai, né? Legal, vamos lá. Olha lá, aqui ó. Quer que acenda a luz? Eu tô achando que tá não, escuro, eu, não? Eu gosto de escuro ali. Então vamos lá. Tenha paciência, né? É que ela tem que ser bem fininha assim, né? Tá pendendo. Aquele fubá suado que eu falei pra senhora. Ele fubá suado? Assim, só faz assim, encharca ele. Tempera. De milho? De fubá. De fubá. Ah, tá. Fubá suado, senhor. Isso, é. Aí vai põe na tampa, vai abafando, vai saindo aquelas pelotinhas, aquelas bolinhas, sai tudo cozidinha. Uhum. Aí come cedo, é uma merenda na roça. É uma merenda, né? Aquilo, ó, aguenta até. Eu não. Suado. É, eu já ouvi gente fazer isso aí. Aí você faz ele lá, o doce. Eu gosto dele de sal. Nunca vi, não. Negócio de sal com carne e gordura de porco, né? É de milho? Torresmo. É, um torresmo. É fubá de milho, ali. É o mesmo fubá, só que você umedece ele. Aí chama fubá suado. É, suado porque ele vai, você vai bafando ele pra... Tá vendo? Aqui você vem com as pontinhas dos dedos aqui, ó. E vai saindo, ó. Só que quando a gente fazia na Bahia, era uma peneira grandona. Porque tinha mais boca pra comer, né? Não, porque a gente fazia na casa de farinha.
Ah, isso era feito na casa de farinha? Na casa de farinha, no forno. É, as mulheres... Que, aquele monte de gente tirava aquele monte de bacinha de goma, que chegava até brigar, porque uma roubava da outra. O quê? Era. Era, menina. Pensa no brigueiro das mulheres na casa de farinha? Nossa, né? Tem. Era. É, porque... conta uma briga aí. Não, mim. as minhas meninas mesmo brigavam, porque como a gente fazia muita farinha, a gente dava um... Para se ver livre delas, aquela água que descia da prensa, a gente mandava elas ir pegando aquela água que descia da prensa. Então, aquela água que descia da prensa já é aquela água que vira tapioca. Você já viu? Você mandava as crianças ir catar água. Aí eu pegava uma bacinha assim e dava para cada uma tirar a sua. É, isso aí era para entreter as crianças? Para entreter elas. É. Aí sumia lá, só quando pensava que não, só tinha desse tantinho. Aí elas começavam a brigar que uma roubou da outra. Ah, entre as crianças. Entre as crianças. Os adultos não brigavam. Mas os adultos também às vezes brigavam. É? Brigavam. Por causa do que brigavam? Por causa da abençoada da tapioca que sumia, da goma que sumia. Ah, sumia a tapioca. Sumia a goma. É. Só ficava água. Só ficava água. Não, entendi. Mas eu também já fiz isso. Você brigou ou você roubou? Eu, às vezes, eu disse assim, a minha tá pouca, então eu vou pegar dos outros e vou pôr. Alexandre, você não tem vergonha de falar isso, não? Dar um mau exemplo pra tudo? Não. Você é uma senhora. Não, agora eu não faço mais isso, não. Ah. Era naquele tempo. É, era naquele quando era mais tempo. Novinha. É que a gente, aí quando era, acabava de torrar a farinha, de noite juntava aquele monte de mulher pra fazer aquele monte de tapioca ali, de beiju. No um fim monte da de beijinho farinhada, no fim, né? Da farinhada. Uhum. A gente ficava até meia-noite fazendo. Aí eu não gostava não, porque quando eu saí de lá tão cansada. Mas a gente tinha que fazer. E a dona Bezinha fazia muito, muito. Ela, a comadrinha, que você conheceu a comadrinha, né? Sim, sim. E ela fazia. E todo mundo tinha os seus beijos. Juntava aquele monte que guardava dentro do saco da farinha de um ano para o outro. Escuta, Lê, mas a casa de farinha era da comunidade ou era da família? Assim, era do... Lembra que do Cumpaluri, que a gente foi lá na casa dele? Sim. Era dele. E aí ele... Aí a gente ia fazer e aqui, se desse 10 sacos de farinha... Um era dele. Era 5 de cada. 5 ele cobrava? Ele cobrava. Espera um pouquinho, Alexandre. Ele cobrava. Você levava toda a mandioca, a mão de obra. A mão de obra e ele cobrava isso aí. Mas ele dava lenha, então? Ele, às vezes ele dava lenha, às vezes não. A gente tem ele cobrava metade? Lenha. Cobrava. Eles cobram. Lá na casa de farinha. Meio muito, né? É, você não muito, acha? Mas... Eu pensei que era 10% só. Eu acho que era uns 5. A gente só ficava com 5. Se desse 10, era uns 5 dele. Metade, então? Era. E, todo, e a maioria era assim. Sim. A casa de farinha, sempre quem tinha casa de farinha é quem sai ganhando. Agora eu vou fumar agora. Sim, sim. Vai lá. Agora eu vou pitar um pouco. Vai lá. Viu? Zé do Pito vai pitar, vai fazer jus ao nome. Vai ficar eu e a Tulipa aqui fora. Tá bom. Tulipa ela vai ficar aí fora, que ela tá de queixinho. Tá muito ardida, né? Viu? O mesmo gostinho mesmo. Ela é pura mesmo. Então, as coisas que a Carminha me deu são coisas muito boas, porque ela manda trazer lá de Pernambuco. Muito boa mesmo. Um conhecido dela que traz. Aham. E ela é da roça lá, ela sabe que é as coisas boas. É. Porque senão ela comprava aqui, né? Isso. É. É. Comprava esses industrializados. Então, na feira a gente comprava assim. Na Bahia, em Nova Sude. Esse granuladinho? Esse granuladinho. Aqui, ó. Pelo que você tá falando, então, é pra durar mais tempo, é pra, né, durar mais tempo. Essa daqui dura. Uhum. Já essa não dura, só na geladeira. A outra mole, essa dura e outra mole. É, essa seca aí dura anos e anos. Uhum. Mas essa molhada não. Essa molhada é pouco tempo. É igual a farinha de mandioca. E ela já é feita assim, ó. É pra vir assim. Pra durar mesmo. Na Bahia a gente faz. Essa daqui, ó, dá pra fazer mingau. Você já comeu mingau de tapioca? Não. É uma delícia o mingau de tapioca. É o quê? Quando a pessoa tá precisando prender intestino? Não. Não é? Não. É porque eu como esse negócio e no dia seguinte já tem que fazer força. Ah, é? É. Não prende ou solta? Prende. Prende? É igual uma rolha isso aí. Credo!
Não, porque... Juro? Você lembra que na Bahia eu tomei aquele mingau de tapioca? Lembro. De coco? Lembro. Então, não prendi nada. Mas é que você já é baiano, você já tá acostumado a isso aí. Ah, tá, meu intestino já tá acostumado. O meu é paulista. Então, na Bahia, ele faz esses, os panelão de mingau de tapioca e não fica parecendo vendendo. Um sagu, assim? Fica parecendo um sagu, um mas sagu, é, né? Muito gostoso com coco. Na escola, quando eu estudava, que eu ia para a escola para estudar e não estudava, eles faziam também, era mingau de aveia e mingau de tapioca que dava pra gente. Isso aí eu adorava. E você gostava, né? Ah, eu gostava. Falou em comida, eu tô dentro, né, Alexandre? Falou em comida e hoje eu como o mingau de tapioca. E as meninas pequenininhas, elas foram, eu fazia para dar na mamadeira. Com leite de coco? Leite não, de curi, com não? Leite de vaca. Ah, leite ou leite de ovelha. De ovelha. É. Ou comida forte, hein? Era forte. É forte. Isso é forte, hein? Você vê que eu até falei que eu ia fazer quando a Ivana era viva. Eu falei de fazer um vídeo. É verdade. Não é? É. E acabar que a gente não fez. Bom, então vídeo. Hoje nós estamos fazendo em homenagem a em ela. Em homenagem, né? A Ivana, essa tapioca. Eu vou fazer em homenagem à Ivana. Que então, porque... Porque... Fale. Esse vídeo, quando a gente começou lá no... Museu do Folcloro. No Museu do Folcloro, foi a Ivana que falou pra mim, que a Janice falou pra ela, se ela sabia fazer a tapioca. Daí ela falou assim, eu não sei fazer, quem sabe é a minha mãe. Aí ela liga pra sua mãe, ver se ela faz. Aí a Ivana ligou pra mim, perguntou, mãe, a senhora faz a tapioca? Eu disse, daí eu cheguei e falei pra ela que fazia. E foi? Fui lá fazer a tapioca. Que foi lá que eu conheci o Chica Veiga. É isso que eu ia falar. Foi assim que nós nos conhecemos. Foi lá no museu. Eu cheguei. E eu fui, como eu sou meio atrevida, eu fui assim, ó, de baiana. Não, com essa... E você tava cheio de colar. É, eu tava com colar, porque eu acho que baiano tem que andar de colar. Mas eu não sou muito fã de colar, não. E eu nem sei mais onde é que anda aquele colar lá. É mesmo? É. A saia é a mesma. A saia mesmo? É a saia mesma. Vamos mostrar a saia bonita, a né? A saia é a mesma, porque quem fez essa saia, olha como ela é bem feita, tá vendo? Uhum. Foi a Maria José que fez. Nossa, rende, né? Rende, tá vendo? Mas, olha, isso aqui dá muito, ó. Tá vendo o tantinho que eu quisei? Olha aqui, ó. Ela fica igual. Agora aqui, tá vendo, ó, como que fica? Tá bonita, né? Agora você tem que pôr um pouquinho de... Ai, eu esqueci de trazer um pouquinho de sal. Sal? É. Gente, não vai comer com queijo? Vai, mas vai comer sem sal, ela não vai ficar boa. Só uma pitadinha. Porque aqui não tem sal? Aqui não tem. E agora quem vai buscar? Você quer que eu vá lá buscar? Eu quero. Então assim você... em cima da parede. Ah, não dá pra você filmar que você tá com a mão suja, né? É, eu limpo. Então limpa. Eu limpo porque senão vai sujar o... Vai que você fica filmando. Agora, não, agora vai dar certo. Não vai dar certo. Deixa eu lavar aqui. Vou mostrar o quintal da Alexandrina enquanto ela vai. Ela quer sal. Eu quero sal. Você não pega... Sabe em cima da... Ali na cozinha? Lá naquela minha paredinha preta? Tem um potinho verde com sal. Tá separado, senão é. Pega açúcar. Em cima da paredinha assim, ó. Mas experimenta antes. Você só... Nunca eu vou... Põe o dedinho. Hã? Põe o dedinho. Em cima, junto da pia. Coloca o dedinho. Então, aí põe na boca. Olha lá, Zé do Pito. Filmar o Zé do Pito subindo a escada. Ai, ai. Pode trazer a saleira toda que chega aqui, eu ponho. Mas eu não vou pôr a saleira toda aqui não, viu? Pelo gente? Amor de Deus, né? Ale, o quando... que vai pôr? É. Ale, depois... eu não sei, a cozinha era depois você. Eu pergunta ponho... pra mim. É porque eu tô... Você tá com a cabeça noutra coisa, né? Não, é que a minha cabeça sempre anda assim. Anda junto com os pensamentos, né? Com muitos pensamentos. Muitos pensamentos, muito. Aqui eu vou... Deixa eu tirar daqui pra ter mais espaço, tá bom? Pode tirar, bota em cima da cama lá, pra te ajudar. Você vai querer ficar com isso aí, não? Toda não, né? Você não quer levar? Eu não. Não, mas eu vou fazer mais. Não, dá pros outros. Sabe por quê? Eu vou fazer mais, porque vai que apareça mais gente pra comer. Então tá bom. Não, mas pra filmar só isso aí tá bom. Ah, é? É.
Ah, você convidou mais gente pra vir aqui, não? Então, se não fosse a chuva, ia vir. Um casal? É, mas só que acho que é por causa da chuva. Não, o pessoal é feito de açúcar, é? Parece. Eu ri tanto de manhã. Porque eu falei pra Carol, né? Eu ri de manhã até umas horas, porque... Eu aprendi com você, Alexandrina. Carol... Mas você é feito de açúcar, então? A Carol falou assim, vó, o Chico falou que não é feito de açúcar. Fica aí o negócio. Eu sou o Chico feito de falou mel. Que não é feito de açúcar. Eu sou feito de mel. Ai, eu digo, o Chico aí tá desaforado. Eu falei assim. Aí eu fiquei rindo. Ô, Ale, isso aí é o coco, né? É, eu vou pôr aqui. Você põe separado e na hora de comer que coloca o coco. Eu ponho separado. Beleza, aqui, coco ralado, fresquinho. Isso. E escuta, e aquele queijo? O queijo a gente põe também. Mas você tem faca aí, não? Ou precisa pedir pro Zé do Pito trazer faca? A faca... Quer que eu peça? A faca eu vou ralar ele. Não, ah, o queijo você vai ralar também? É, o queijo é pra ficar assim que nem o coco. Então pede um ralador pra ele? Pede. Ô, Cido! Ah, já tá vindo. Apareceu, Margarido! Cabeça de marreta! Ô, cabeça de marreta! Ó, respeito! Chico, eu tô achando... Ele aqui, ó. A cabeça... Cabecinha de marreta! Ô, Valdomiro! Fala, meu querido! A sua patroa... Boa tarde, primeiro, né? Acordou? Como é que tá, Chico? Você tá com um cara que acabou de acordar. É isso mesmo, né? Descansando o esqueleto, né? Escuta, tem um ralador de queijo. Oi? Você leva lá pra nós ou você segura aí que eu vou lá buscar? Não, eu vou lá buscar, ué. Um ralador de queijo, ela quer e uma faca também. Só um minutinho. Falou, falou. Comerciais, aguardem. Alô. Aí, Valdomiro. Olha a energia do homem. Achou a cabeça de marreta? A marreta tava lá na porta quando eu cheguei. Não, mas a gente tava esperando ele. Falei, vamos lá que você tem que descer lá, ué. É isso mesmo, você fez certo. Fez certo. Ô, Chico, eu vou pôr um pouquinho aqui, ó. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal. Você põe no, na goma, né? É, na goma. Eu já não sei se eu chamo isso de goma, de tapioca, é de tapioca. Polvilho. Cada lugar chama de um jeito. Olha aqui, ó, um pouquinho só. Um pouquinho de sal. É. Porque senão não fica. Ah, tem que dar um, chamar o sabor, né? É. Senão vai ficar um negócio muito estranho. Comida de hospital. É, eu não tô doente. Não muito, né? Eu não tô doente. É isso aí, Ale. Isso aí é só uma. É só um... uma brisa passageira. Pois é. Daqui a pouco ela tá boa. Se Deus quiser. Ai, Jesus. Aqui, ó. Dá uma misturada no sal. Aqui, ó. Beleza. Agora vamos. Agora aqui, eu vou pôr um pouquinho de água, tá bom? Por quê? Pra ela fazer um leitinho, porque ela tá seca demais, ó. O coco? É. Será que eles roubaram? Já, quer dizer, será que eles tiraram o leite? Não. Acho que não, né? Não. Não, ele tá com não, leite. Não, ele tá com leite, deixa eu ver. Tá com leite. Tá com leite. Tá com leite. Não, nossa. Não digo, eu pensando mal dos outros, desculpa não, não aí. Pode. Né? Desculpa não... aí, viu, gente? É, desculpa aí, o Chico Abelha tem a mente muito poluída. Viu? Você vai jogar essa aguinha lá? Só um pouquinho pra de soltar água aqui, um pouco. Pra soltar um pouco de leite. Sim, senhora. Entendeu? Entendi. Já vai acender o fogo? Já vai acender o fogo? Já acendi aqui. Não, não pra, tapioca pra tapioca agora não. Ainda não. Primeiro eu vou preparar o... Tem que preparar o queijo o também, né? Uhum. Hoje a receita é fácil, né, gente? É demorado um pouco, né? É trabalhoso, mas já teve umas bem piores. Uhum. Mas é gostoso fazer assim, trabalhoso. Sim, sim. Ah, é. Olê, come também com coisa doce? Come. A tapioca? Com leite moça. Não, mas lá na Bahia vocês não comiam com leite moça? Não, na Bahia a gente só comia assim, porque nem tinha leite moça. Não tinha leite moça. Mas vocês não pegavam assim uma bananada, uma goiabada? Não, não. Não? Não. Só a dona Sinhá, que ela, às vezes ela colocava doce de leite, porque lá nossa. Não faltava doce de leite. Então, doce de leite eu ainda acho melhor do que leite condensado. De leite condensado, é. Mas tipo assim, olha, tem umas... Tem, agora não tá vindo mais. É muito difícil achar. Tem uma lata de leite moça que você pode cozinhar e ali ela já vira o vira um doce. Vira o doce. É, eu sei. Só que agora ela não tá... Não vem mais. Não vem mais. A que vem é com aquele lacre, o moço falou que não é bom pôr.
Porque pode estourar, pode, né? Estourar dentro da panela. Virou uma caca lá dentro. Além de virar uma caca, é perigoso. Entupir o negócio. Entupir lá e... Cadê o queijo? Será que eu comi o queijo? Não, o queijo você escondeu. Não, fala do queijo, só. Eu preciso falar uma coisa. Os seus fãs e as suas fãs estão pedindo você, sentindo sua ausência. É. É. Pode, aí agora. Pode se sentir muito querido porque você foi requisitado. É. Ainda bem que você estava aqui hoje. É. Então, porque eu não sei, cara. Eu senti esse negócio aí. Você sentiu o chamado deles? Sem o Valdomiro no programa do Chico Abelha, não faz sucesso. Valdomiro, não era pra falar na frente da Alexandrina, filho. Pô, agora. Eu já falei, ué. Ela não vai... Corta então. Pronto. Eu vou ter que cortar isso aí, viu? Ela tá dando risada, mas não sei o que ela vai fazer depois da noite, viu? Depois se prepara. Né? É prepara a orelha. Mas eu não posso judiar dele mais, porque o povo tá reclamando que eu coloquei ele pra trabalhar. Vai na delegacia do homem reclamar de você depois. Delegacia de quem? Do homem. Do homem. Não tem a da mulher? Tem que ter a do homem também, ué. Mas não tem a... Como é que é o nome da mulher? Quem? A delegacia é... A Maria da Penha? Mas não tem José da Penha. Eu sou o Mário do Penho. Mário do Penho. Entra aí. Opa, tá chegando alguém? Chegou. É a amiga minha aqui, ó. Opa. Gente boa. Ô, Alexandre, não pode fazer coisa enquanto eu tô conversando com as pessoas. Tá bom, vai lá, tá bom. Então derrame água. Eu vou pôr um pouco de água aqui. É. Deixa eu ver se eu acho outra colher. Só um pouquinho para soltar o leite. Só para soltar o leite. É. É só isso aí? Não pode ser muito, pra não molhar muito a tapioca, só é um pouquinho. Tá bom. Entendeu? Só pra soltar o leite. Ok, e aí a próxima coisa que você vai fazer, ralar o queijo, né? Ralar o queijo. Enquanto isso, ó, ela vai soltando o leite aqui, ó. E essa moça que tá aí, essa senhora, quem que é? Ela veio comer tapioca? Ela veio comer tapioca. Ah, então vamos lá entrevistar. Como é o nome dela? Ah? O nome dela? Crélia. Oi. Oi, dona Clélia. Oi. Boa tarde. Boa tarde. A senhora veio na tapiocaria da Alexandrina? Ah, vim, rapaz. Eu tava indo pra cidade, ela falou que ia fazer. É. Falei, eu volto. A senhora é do Rio? Não. Eu sou vizinha aqui. Não, mas o sotaque parece do Rio. Não. É nascida onde? Aqui em São José mesmo. Aqui em São José. É. Ô, dona Clélia. Eu acho que é a convivência, que eu trabalhei muitos anos com... Gente com do Rio, né? É, mas é isso mesmo. Ô, dona Clélia, a senhora aguarde uns 10 minutos que vai sair a primeira aí. Ah, com certeza. A senhora que eu pode comprar a ficha ali no caixa? Que ele tá na fila. Ele tá recebendo? Eu tô fazendo a cobrança. Você tá cobrando? É. Mas você já sabe o preço, tudo? Já tá tudo. Ah, beleza, então tudo bem. A senhora aguarde, não saia não, tá? Tá bom. Vai ter de coco e de queijo. Tá bom, então. Falou, até já, dona Clélia. Pega um copo lá em cima. Pouco isso. Ô, Alexandre, já tô vendendo essa tapioca, viu? Você tá vendendo? Tô. O Zé do Pito já falou que já enquanto vai... Enquanto você vende, eu tava roubando um pouco do coco. Ah, é? Como diz o João. Agora eu vou marcar o coco, o queijo. Ah, rachar o queijo. Por que você devolveu aí, será? Você esqueceu, né? Não é que eu comi o queijo? Não é possível. O queijo é... Isso. E a manteiga também. Por que você devolveu aí, mulher? Esqueceu, sei né? Lá. Gente, a tapioca hoje tá muito chique. Vai, já tá fazendo fila aí faca? Pra comer. Eu pedi pro Valdomiro a faca. Ah, então tá bom. Ô, Valdomiro, você traz uma faca? Você vai trazer a faca, Valdomiro? Claro, pera aí. Por favor. Mas por que você não rala? Ah, rala, não. Rala no ralador não. Já, é assim, ó. É isso que eu tava fazendo. É, eu tava tentando sem tirar faca. Aqui. Diz que é requeijão. Você lê, o requeijão que vocês faziam era isso? Não, né? Era assim, não. Nada a ver, né? Não, não tem nada a ver. Isso aí parece um tablete de margarina pra mim. Eu também tô achando. E queijo manteiga, você já comia lá? Queijo manteiga? Sabe qual é? Um que fica suando gordura, assim. Então, aquele lá que a gente fazia que a garrafa ficava amarelinho. Isso, é. E fica suando gordura, suando né? Suando gordura. Ó. Esse, os queijos da, os de lá era sequinho. E esses daqui eles põem uma água, tá vendo? Põe uma água. Olha, ele não é. Olha, gente. Isso não é o que você tá acostumado. Não é o que eu tô acostumado. Lá na Bahia não era assim. Nem cheiro, nem nada. O que a gente fazia na Dona Sinhá era que nem você viu lá na feira. Sei. Entendeu? Você não viu ele lá na feira? Eu vi mais duro, né? Isso. Eu vou jogar ali e depois eu coiso. Gente, eu fingi que eu não vi você jogando plástico pela janela, né, Alexandre?
Aqui, olha. Coisa feia. Vamos ver. Olha lá, Chico. Experimenta aí pra ver que gosto tem esse negócio. Eu acho que vai ter gosto de mussarela esse. Isso. É mesmo, não? Mas é. Parece mussarela. Uhum. Aquele... Ela falou que era queijo. Salgado! Salgado pra caramba? Então bote pouco. Não, vou pôr muito. Ale. Não, porque se pôr um pouquinho demais, não vai ter nem gosto. Olha o abuso. Eu não vou nem jantar hoje. Obrigado, Valdomiro. Nossa, ele já trouxe logo duas faconas. Misericórdia. Obrigado. Eu não vou matar um boi. Ô, Valdomiro, você não foi trabalhar hoje? Tava chovendo? Eu não fui trabalhar hoje não, porque eu meio cansadinho já, né? Meio velhinho já, né? É? É. Aí tava Mas chovendo. Você pinta o cabelo? Seu cabelo não tá nem branco? Não, eu só pintei só as beiras aqui, só. Uhum. É. Pra ficar, né? Tá ótimo. Agora a gente vai chegando na época do carnaval, a gente tem que cuidar das beiradinhas dele. Carnaval. É Natal, Valdomiro. Nós estamos no Natal ainda. Ah, eu falo carnaval. Por quê? É, porque carnaval do ano passado não teve. Ah, tá bom. É. Mas já tá perto do carnaval mesmo. Ô, louco, faltam uns 3 meses ainda, ou 4, Alexandrinho. Não, mas por que que já tá ensaiando? Não sei. Ó, Chico, tá vendo como ele é mole? Falta. Aí, Chico. Eu era muito fã de carnaval. Você era, né? Mas você sabe, com tudo que coisa, se não fosse o corona e alguém me chamasse pra ir pro carnaval, eu ia. Que nem você dançou lá na Bahia, né? É, lembra? Ali eu ia. No carro. E uma, no carro. E uma vez eu já saí aqui em São José. Lembra? Você não lembra? Ah, é verdade. No Piraquara. Isso. No Pirou Piraquara, é isso mesmo. Isso, eu queria ir de novo, mas ninguém me chamava. Gosta mais. Da bagunça. Vamos fazer? Vamos. E agora, acenda a frigideira. Não, acenda o... Acende o fogo, não é a frigideira que vai acender, né? A minha cozinha aqui é pequena, mas dá certo. Vocês não acham que tá dando certo? Dá certo, tá bom, tá bom, tá bom. Só que eu vou tirar daqui. Nossa, ô Valdomiro, essa casa tá super confortável, viu? É, né? É. É uma pena que não é de sapé, né? Não, acho que... Não! A única coisa que eu acho ruim é esse piso aqui, assim, que eu queria que fosse de terra. Pois é. O resto, pra mim, tá tudo bem. A Alexandrina, quando chegou da Bahia, ela achou que tava querendo viver no mundo moderno e tal, não sei o que lá, e botou piso na casa. Botou piso, né? Foi. Pra mim ela achou batido. É, melhor, pra você também, melhor. Né? É. Então, as mulheres falam que é mais fácil de limpar, não, mas terra é mais aqui, fácil ainda. Que nada. A terra eu tava varrendo, tava subindo aquele poeirão. E aí eu digo assim, ah, não, eu não tô pra ficar debaixo da terra. Agora não. Quando eu morrer eu já vou ficar debaixo da terra, porque agora eu tenho que ficar. Agora não. Tá agora bom. Não. Aí eu coloquei esse piso que parece... Parece a parede. Parece casa das patroas, né? Vamos, falar, vamos falar a verdade, Alexandrina. Mas então. Até a... Ah, o chão de terra é outra energia, por isso que eu tô falando. É. Opa, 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 ela nem me chama. Oi, é verdade. Ô, Alexandrina, tem que chamar ela. Então vou devolver. Opa, opa. Estão batendo aqui, já estão se batendo. Eu vou devolver aqui, viu, Chico? Olê, peraí, como é que você fazia? Você não botava uma gordura na Bahia? Não, na Bahia não pode pôr gordura. Não põe, não nunca põe gordura. Nunca põe, pra fazer a tapioca, não põe gordura. Não, ela é... Só que tem que estar bem quentinho, não tem? Que, não, ela pode ir coisa aqui, que daqui você vai ajeitando ela. Uhum. Entendeu? E na Bahia a gente... Ajeitava como? Ajeitava com a mão também. Você acredita que a gente subia no forno e ficava lá em cima todo mundo no forno? Fazendo, e só que o forno estava quente. Não, a gente colocava uma tábua e ficava em cima da tábua. Ah, entendi. Porque como ele é alto, assim... É, entendi, pra você fazer... não tem que ficar descendo, né? Isso, é. Escuta, mas e daí? Mas... Vocês faziam em cima daquele fornão, que o forno era uma enorme frigideira, é, enorme. Né? Enorme. Tipo assim, era grandão assim, nossa, e embaixo tem aquela boca que ele vai esquentando de baixo para cima. Isso, é uma folha de Flandre. Não, ele é tipo um cimento queimado. Tem, ah, é cimento? Não é cimento. Ele tem um tijolo próprio para aquilo, ah, na Bahia tijolo, tem. Ah, tijolo. É, um tijolo. Tá. Isso era o forno? Esse é lá que secava a farinha? É lá que secava Torrava a farinha? Isso, né? É. Olha que interessante, agora que eu tô entendendo. Eu nunca vi fazer assim, desse jeito que você tá falando, no forno? Tijolo, no tijolo. Então, mas lá... Vamos pra Bahia que lá você... Vê de... Aí vê, né? Você tá boa mesmo, né? Você tem que voltar pra Bahia. Vamos pra Bahia. Vamos pra Bahia. É. E daí a gente volta a fazer.
Aqui, ó. Aí, ó. Pensei que você ia fazer aquela viradinha com... Não, eu não faço porque acostuma que ela vai cair fora do lugar. Acostuma que ela vai cair, né? Tá bom. Daí, senão o beiju vai sair andando no meio da casa. O beiju é rebelde e não obedece. Isso, você, não obedece. É igual a Lilica, né? A Lilica não pode entrar. Ela já tá entrando aqui. Aqui, ó, tá vendo? Já tá pronto? Já. Não tem que ficar moreninho, que ele dá uma queimadinha? Não. Ele não. Eu não gosto quando ele fica moreninho, não. Olha aqui, ó, tá vendo? Agora você vai esfriar um pouquinho aí. Vamos tirar essa coisa feia daí? Vamos. Vamos pôr... Ela dá risada. Que não. E você fala... Não, só pra mim, tudo que é de plástico assim é feio. É feio? Lógico. Aqui, eu gosto das ó. Coisas de madeira, de bambu, de palha. Ah, tá. Eu de palha, eu tô querendo em São Monteiro Lobato comprar uma cortina de palha. Uhum. Pra pôr ali na porta do banheiro. Faz tempo que você tá falando isso, né? Faz tempo, mas... Não é direta pra eu trazer de presente, não. Né? Não, se você quiser trazer... Pode estar. Nunca vi essa cortina. Não, você sabe o que que é. Não, eu ia. Só que a Lani pediu pra mim deixar pra ir... Que ela vai vir pra aqui e ela quer ir lá também. Daí ela pediu pra mim deixar pra ir no, quando ela pra ir vier, no dia, né? Que ela vier, que ela quer ir também. Por isso que eu não fui ainda. Você vai fazer todas e daí vai chamar o povo pra comer, é isso? Isso, eu vou fazendo ali, vou organizando ali. Não, então você vai fazer todas primeiro e depois chama. Não é melhor? Chama. Não sei, você que sabe, você que é dona do restaurante. É você que manda. Não, vamos fazer assim, que é melhor. Você que organiza. Você sabe que hoje porque a telha tá molhada, mas dá certo fazer numa telha também. Ah, na telha. Isso. Ia ficar bonito, né? É. Um dia a gente faz. Outro dia a gente faz. Junta três pedras vai... aí. Não. Se pôr a telha aqui, ela vai... Ah, aí no fogão? Eu acho que esquenta. Mas você fazia como que você fazia na telha? Como que era? Não era no chão mesmo? Era no chão, é. Vamos é. Fazer do jeito que era, então. Então vamos fazer do jeito que é. Porque você não tá podendo abaixar. Não, eu agora não aguento pegou, mais. Né? Agora pegou mesmo. É. Agora danou-se. Agora danou-se. Não, eu não aguento abaixar mesmo, não. Você falou a verdade. Mas eu tenho uma cadeirinha aqui, que foi o seu filho. Que dá pra fazer esse serviço. Se eu abaixar, aí vai ter que chamar o bombeiro pra me levantar. Mas tá três homens aqui, filha. Tá cheio de gente aqui pra te acudir. Porque eu não aguento mais abaixar assim, não. A gente vai ficando velho, vai ficando difícil até pra baixar. Eu não sou que nem o Chico Abelha que senta de coca. A Alice sentou de coca essa semana, igual você senta. Daí disse assim, olha lá. É muito gostoso. Mas eu não aguento, meu corpinho não é mais. Mas você sabe que você podia pelo menos tentar, sabia? Ave Maria, aí eu vou cair. Daqui uns 2 anos você consegue. Não, mas é verdade. Eu consigo o quê? Levantar? Sabe por quê? Porque a gente vai ficando rígido, né? É. Se a gente... As juntas vai endurecendo. É, então, se você não for contra isso, chega uma hora que você não se mexe mais, né? Fica bem travadão mesmo. Sério? É. Deus que me livre. Eu quero chegar velho igual aqueles marionetes, assim, que faz tudo aquele movimento, assim. Você. E dá, né? É, você porque você é magrinho. Não, mas eu faço exercício todo dia, sabia? Ah, é? Eu entorto minhas pernas, viro o pescoço. Eu não. Alongo, é verdade. Eu não. Abre a boca bastante, sabe? Ah, abrir a boca eu abro. Imagina quando eu não tô braba, é que eu abro. É bom, é. E aí, deu certo, né? Dá certo, eu tô falando com você que dá certo. Vamos ver se essa... Eu comi na casa dela, é bem gostosa. Agora, no outro dia que você vier, que a gente vai fazer, eu vou guardar aquela sequinha pra eu fazer o processo que eu falei, pra você ver como que era. Tá bom. Porque se você tivesse vindo de manhã cedo... É. Você ia fazer, né? Eu ia fazer. Você vai comer tapioca também, Valdomiro? Eu vou. Vai? Opa. Você gosta? Opa, eu gosto sim. Você não gosta só da baiana, você gosta da comida da tapioca Bahia. Tapioca também é bom. É bom. É. É. Olha o Alexandrino aqui, ó. Aê, Valdomiro. Ah, entendeu? Ótimo. É uma coisa linda, entendeu? A Bahia é linda, não acha nada. Linda. Entendeu? Tá bom. Ô, Valdomiro, deixa eu filmar ela lá. Deixa eu continuar com ela. Obrigado. Esse Valdomiro, eu vou te falar. Vai lá, coco. Coco.
Coco molhado. O coco tá úmido, gente. Olha aqui. Nossa, caprichado, hein? Caprichado. Não vamos... Essa vai só com coco? Só com coco. A minha pode ser com coco e com queijo? Ah, é? É, ué. Eu gosto de inventar, Alexandre. Você gosta de tudo o contrário. Coco e queijo. Tudo o contrário. Nossa, mas fica... Você imagina, né? Você fica... E fica bom, nunca comi. Alexandrina, na minha vida eu gosto de inventar. Ah, uma... vai aqui, ó. Vai lá. É o meu esse aí? É, eu vou não, pôr... Mas não bota coco de um lado e queijo do outro. É tudo misturado? Lógico. Ah, é, aí. Minha mão tá limpa, viu? Pode botar, taca a mão aí, mistura direito esse negócio. Deixa uma coisa aqui, mais um pouquinho de coco, pra você não dizer que eu regulei o coco. É, eu tô achando que você tá regulando mesmo. Isso, agora sim. Não, eu nunca comi assim, não. É que eu não... Aí, tá bom. Esse viu? Eu nunca comi tá assim. Muito salgado. O queijo tá mesmo. Essa é minha, né? É. Vamos, então reserva aí, não dá errado pra ninguém, não. Tá bom. Olha, minha mão tá limpa, viu? Sim, senhora. É que não pode usar o pé, tem que usar a mão. Então a sua vai ficar aqui. Isso, deixa, esconde nossa. Aí. Nossa! Caprichei. Vamos dar pra... Mas não faltou uma pra você, não faltou... Ah, não, tá certo. Não, tem uma pra cada um. Mais. Tem uma pra cada um, é. É. Você sabe que eu vou... Aqui é com queijo só. Só com queijo. Só com queijo. Como é? É surpresa, né? A pessoa abre e não sabe o que é. Não sabe o que é que é. Eu lembrei que outro dia eu vi uma mulher fazendo com... Ela misturou a goma com... Farinha de milho. Ah, você já viu? Pode ser interessante, né? Vamos fazer uma? Vamos. A gente eu pode tenho comer. Uma farinha de milho lá, fubá de milho. Vamos... Fubá ou farinha? A fubá de milho. É, porque a fubá é cru, né? Eu acho que é melhor com a farinha, Alexandrina. Com a fubá de milho. Aquela mimosa. Você... Nós vamos comer fubá não, cru. Eu vou saber qual que era de coco. Por isso que eu falei pra você, vai ser sorte, né, filha? Ah, é. Eu avisei, né? É, mas eu agora avisei. Eu não sei mais. A única que eu sei que é a sua. Então, eu vou colocar... Por isso que eu já pedi pra deixar separado lá. É. Eu sabia que ia dar. Mas eu não vou pôr muito mais, não. Eu acho que eu pus demais. Tá ridicando, Alexandre? Vamos servir lá pra ele? Você leva e eu filmo? Vamos. Deixa eu ver se dá pra todo mundo. Dá sim. Dá? Dá até pra você. Não, são quatro pessoas. Aí. Lirica. Vamos lá, gente. Vamos lá. Oi, Alexandrina. A baiana tá escondido você. Aqui, eu não sei qual que é a de qual coco, que é qual. Qual que é a de queijo. Tem pra aí você, quem tem. Pegar vai ser o sorteado. Passa. Espera, vou passar. Passa pra cá. E você? Não... Ai, você tá... Vamos ver. Ah, essa aqui é de coco. Você não vai pegar a sua tem agora? De coco e tem então, de queijo. Pra não queijo. Sair na câmera. Tá até vazando aqui, ó. Olha lá. Qual que é? Tulipa, desce. Desce limpa. Você tá com vergonha? É. Levanta aqui, ó, não aparece. Olha. E aí, turma, olha, fala a verdade. Não precisa falar que tá boa só porque tá na presença da cozinheira. Gente, muito bom. É bom? Então, esse polvilho aí veio lá de Pernambuco. Sério? Agora eu vou fazer da tapioca daqui. Busque... Na geladeira tem um pacote de farinha de milho. Tá aprovado, deixa eu jogar um pouco aqui dentro aqui, que tá saindo. E aí, Cidô? Fala aí, tá bom? Esse negócio tem que comer com a mão, né? Não, é com a mão, lógico. Com a mão. Gente do céu, que é o cigarro do Valdomiro ou é o seu pito? Não, meu não é forte, não. A fumaça aqui. Deve ser o... É o cigarro do Valdomiro. Eu fiquei sorteada, a minha é de queijo. A sua é de queijo? Tá gostosa? Muito bom. E a sua? Tá boa, entendeu? A sua de coco? Depois pode repetir. Agora eu vou fazer de coco também. Vou fazer mais. Só que a que eu vou fazer agora é misturada com farinha de milho. Milho? É. Vai inventar. A tapioca junto com a farinha vou de milho. Vou dar só um espaço pra janta. Ah, tá bom. Pode deixar que tem muita tapioca ainda. É, não precisa nem jantar, né? Não precisa o quê? Aí que é bom jantar. Isso aqui enche. Não precisa nem jantar, porque vai ter mais outra tapioca. Zé do Pito não enjeita uma janta. Eu não, ele fila boy lá na sua casa também, não? Também. Também. É vizinha minha lá. Ah, é vizinha? É. O lá de cá. Eu que dou socorro às vezes quando ele tá lá, champo um café, champo o almoço. Ela ajudou a fincar as madeiras lá quando começou lá. Ah, ajudou? Ajudei. Fincar madeira? Assim, a hora. Sabe quando você tem que fazer passar a linha? Ah, sim. Ele tava sozinho?
Tá. Aí amiga cê... pra essas coisas, filho. Bem, então você ficava na linha, não na madeira, né? Não, na madeira foi... Eu tô parada aqui porque ela conseguiu sentar aqui em cima. Ah, é mesmo? É, olha, onde é que ela tá? É porque embaixo tava sujo já. Então... Não, e é muito alto pra mim. Ah, os pezinhos ficam no ar, né? Tá certo. Eu acho que eu nem alcanço. E ela conseguiu assentar ali em cima. Mas é o melhor lugar mesmo. Nossa. Porque daí tem onde botar o pé, né? Uhum. Eu passo fazer isso aí, eu tenho que... Nossa, é, um guindaste, né? Tem que chamar o guindaste. O Alê, filma aí, eu vou comer. Nossa, ah, tá. Daqui a pouco tem mais, gente. Aguardem. Uhum. Vocês querem beber alguma coisa? Só tem água. Só tem água. Cadê o café, Dom Domingos? Ô, cabeça marreta, traga o café aí, ué. Olha, se eu souber... Gente, que delícia de... Deixa eu filmar você comendo. Tapioca. Vamos lá dentro, vamos lá. Ah, tá. A massa disso aqui é bom. Ok, Alexandrina. Agora eu vou filmar o Chico comendo, viu, gente? Vamos lá. Chico, não tá escuro, não? Eu tô incomodando. Não, tá um pouco escuro. Tá? Não tem problema, não. Aqui, ó. Fica aqui, ó. Aonde? Não tá melhor agora? Tá. Mas aqui, eu tô vendo você escuro. É? Tá vermelho. É que eu tomei muito sol. Olha, Alexandre. Aí, filma aí na janela. Ah, tá. Vamos lá. Vai. Vamos lá. Olá, Zé do Pito e... Não, vem aqui perto, vem aqui perto. Ah, tá. Traz um cafezão pra nós, ela tá descendo. Ah, o café tá vindo do lado. O Zé do Pito... Agora tá melhor? Um de café. O Zé do Pito ali, mas o Chico... Mas tá escuro ele. Não, agora, filma eu aqui. Então, agora... Tá melhor? Pera aí. Agora sim. Agora ficou bom? Agora ficou. Olá, gente, o Chico comendo a tapioca. Oh. Gente, essa tapioca é muito gostosa. Eu só tô vendo que amanhã eu não vou conseguir ir no banheiro. Misericórdia! Tem isso? Uhum. Ave Maria! Esse queijo é muito salgado. Aí você... Ah, é. Tá muito salgado mesmo. O queijo tá muito salgado. Agora, você come bastante coisa, ora pro nobre, que você consegue ir no banheiro, sabia? Não, você nunca experimentou assim? Porque o orapo nobre... Eu não tenho problema. O problema é quando eu como isso. Ah, tá. Então, por isso mesmo que eu tô falando pra você comer orapo nobre, porque o orapo nobre, ela é que nem quiabo. Você já viu que ela tem um visco? O negócio fica liso, isso. Né? Olha, é uma delícia. Ou então você toma café preto, que daí faz ir no banheiro. Café amargo. Preto? É amargo. Tem café branco? Não, tem com leite. Ah. Aí é moreno, né? Mas tá muito bom, gente. Então, ó, gente, foi assim que a gente começou a fazer o vídeo, né, Chico? Assim. Assim. Pra quem não sabe e pra quem vai assistir pela primeira vez, assim que a gente começou. Eu sou o Chico Abel e ela é Alexandrina. Bispo dos Santos. Foi assim que a gente começou. E tá com quantos anos que a gente faz junto? Ah, uns 7 ou 8. 7 anos? Que a gente conheceu faz 8 anos. 8 anos. É. Que a gente faz vídeo junto. É, antes do Murilo nascer. Antes do Murilo nascer. É. Então, e essa hoje a gente tá fazendo a tapioca em homenagem à Ivana, que Deus levou. Mas ela tá bem lá onde é que ela tá. Tenho certeza. Ivana, viu, um abraço pra você aí no selfie. Linda. Alê, você quer experimentar esse pedacinho? Eu quero. Então tá, peraí. Eu quero que você experimente desse jeito que eu tô falando, porque você vai ver como é gostoso. Como assim? É misturada. Ah, tá. Misturada a tapioca com... Queijo com coco. Ah. Mesmo. Não ficou gostoso? Uhum. Você precisa escutar mais eu, Alexandrina. É mesmo. E a massa da tapioca, ou a goma, essa é boa? Essa é boa. Boa, né? Uhum. Obrigado, Valdomiro. Não tem importância, não. Estamos aqui pra isso. É isso aí. Beleza. Então agora... Eu vou não comendo, viu, gente? Pode comer. Você tem a sua ainda, que você nem comeu. O Valdomiro também não. Mas você não vai comer a sua? Não quer comer a sua, Valdomiro? Vou fazer um bolinho de café pra minha amiga. Ah, você faz? Faço. Você vai fazer lá em cima? Não, aqui mesmo. Aqui não, tem, aqui não tem, cadê o pó, cadê as coisas? Ah, tá tudo aí. Tá? Aonde?
Oxê, rapaz, aqui não tem. Não tem dinheiro, de vez em quando é fábrica também. Ah, tem aí. E eu vou fazer lá em cima, porque o coador e o pó. Olha, o coador e a frigideira tá lá em cima. Eu faço lá então. Vamos inventar agora, tapioca. Olha, essa, a mulher fez com fubá mesmo? Sabe por quê? Fubá, como você vai fazer polenta, não tem que ficar meia hora no fogo? Não, não tem. Vamos? Ok, Alexandre, não vou brigar com você por causa disso. Bom, quer dizer que aprovou, né? Com queijo e coco. Aqui agora... Isso aí não precisa nem peneirar. Precisa. Precisa? Precisa. Tudo precisa? Tudo precisa. Tá vendo como que ela vem, que é de carocinho? Ah, agora eu vou pôr um pouquinho de farinha de milho aqui, ó. Certo. Você chama de farinha de milho, né? É fubá mimosa. É, aqui chama fubá. É. Mas eu acho que lá no Nordeste a turma chama isso aí de farinha mesmo. De farinha de milho. É. Aí dá essas coisas. Ó, é tudo com a mão, viu? Lavou? Aqui, ó. Ah, minha mão já tava limpa. Você botou a mão na cama e nem lavou depois, Alexandrina. Que? Eu vi. Ah, é? Chico, né? Aqui, eu vi, você não foi, não deu tempo de você ir no banheiro. Eu não fui no banheiro? Então, pra lavar, né? É verdade, agora já foi. Já foi, já era. Pronto. Ah, o que, é, que nem o que não mata engorda. Que não mata engorda. Olha aqui, ó. Tá vendo como ela vai ficar amarelinha? Ó, aqui você passa na peneira porque ela fica fininha. Aí, ó. Você nunca fez assim, né? Não, eu tô fazendo... Tá inventando moda. Tô inventando moda porque eu vi a mulher fazendo, então eu lembrei. Assim, no dia que o Chico vinha fazer a tapioca, eu vou ver, que eu quero ver como que fica. Ô Alexandrina, hoje a Adriana tava vendo um programa de culinária na TV. Aí o cara tava fazendo uma comida assim, que era um feijão com picles de pepino, sabe assim? Eu falei assim, ah, isso aí é as receitas que a Alexandrina gosta. Picles? Picles, pepino, conserva, sabe aqueles negócios? Ah, tá, sei. Conserva no vinagre e tal. Eu falei assim, se a Alexandrina estiver vendo, ela vai querer fazer. Porque é tudo aqueles cozinheiros bonitão, que você adora ficar olhando. Com aquelas receitas que, louca, né? Quem será que era ele? Ah, eu não sei o nome dos caras, eu não sei. Tinha uns três lá. Deixa eu ver. Eu tô achando escuro essa casa. Você quer que eu acenda? Vai, eu vou acender pra você. Vai, Alexandre. Não, mas não vai prejudicar o vídeo? Vai, mas já tá tudo prejudicado mesmo. Não, que... Olha... Não, olha agora, ó, tá vendo? Agora você tá enxergando, eu não gosto de escuro não, Chico. Não, sabe o que é? Se começa a ficar muito claro, parece sujeira, melhor não. Ai, mas aqui não tem sujeira. Não, né? Aqui tá tudo muito limpo. Ô, Tulipa, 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 linha na pipa, Tulipa. Vem, Tulipa. Você tá dando uma lição nela? Não, é porque eu não gosto de cozinhar com o cachorro dentro de casa, não. Ah, não, mas tá certo, é. Não. Ela tá desaforada hoje, não sei porque que ela entrou. Que ela não costuma entrar. É porque tá cheio de gente, né? É, ela tá desaforada hoje. Igual criança, fica sem vergonha. Quando... Olha, eu vou pegar uma pitadinha de sal aqui. Porque a tapioca sem sal não tem gosto. Tá vendo? Você sabe que deu cãibra na minha mão? Agora? É. Faz tempo que você não trabalha, não? Não, eu trabalho todo dia. Aqui, ó. Tá vendo, Chico? Tá vendo a diferença dela quando é passada na peneira? Tô, ela fica mais fininha. Ela fica fininha. É. Olha ela aí com a fubá. Fica um pó mais fino mesmo. Aí, ó, tá vendo? Agora vamos ver como é que ela vai ficar lá, né? Depois de... Quero ver que raio que vai dar isso aí. Eu acho que a primeira vai ganhar de longe, de goleada. Peraí, deixa eu limpar. Aqui tem que ser com uma mão, porque não tem água aqui nessa casa. Mas no banheiro não tem água? Ah, mas você acha que... Não se lava. Eu vou lavar um prato na pia do banheiro? Não vou. Eu já fiz isso. Você já fez isso? Já. Que horror. Quando eu tava reformando a cozinha da minha casa, eu fiquei um mês usando a pia da... Do banheiro? Do lavabo, é. Eu, hein? Eu lavava até forma de pão lá. Ai, que horror. Panela, tudo. Que... Não, a panela lavava no tanque. Que... Mas o povo não falou, não? Você filmava? Não, sério, eu não fiquei mostrando isso. Ah, tá. Era no tempo que eu não filmava ainda. Ah, tá. Ixi! O vidro cacetado. Fica aí, trem. Vídeo cacetado. Fica aí, trem. Vou limpar aqui. Você tira pra não queimar, né? Pra não queimar, é. Porque
porque no forno... Tu limpa? Tem uma vassourinha, né? É, lá tem uma vassourinha. No forno de... Uma vassourinha de mato. É, uma vassourinha de... Agora cadê o fósforo? Ixi, será que o Valdomiro pegou? Vou ver se o Zé do Pito tem. Não, eu acho que... Ô, Cido. Tirar o dinheiro. Você arruma um fósforo pra nós? Esquira. Acho que o Valdomiro catou. Tem uma esquira aqui. Por favor. A gente já devolve. Ei, cadê o azul? Tá bom. Você faz no fogo baixo ou no fogo alto, Alexandrina? No meu fogão eu faço no fogo baixo. Agora esse fogão aqui, ele já é baixo. Vai. É lerdo, aí, ó. Tá vendo como ele é lerdo? Ele é não, lerdo? Mas não devolva não, porque eu vou precisar. Então põe aí no lugar que você não esquece. É, põe aqui, ó. Aqui, ó, Chico. Mesmo processo, né? É, o mesmo processo. Eu quero ver fubá cozinhar aí. Isso aí fica 2 minutos aí, né? Não. Mas come a fubá crua. Eu acho que não, não vai ficar... Grosso, não? Não, por isso que eu tô rodando aqui, pra ele ir crescendo aqui pros lados. Crescendo pros lados? É. O tapioca, você não me faça vergonha, não. Senão eu vou pôr a culpa na tapioca, não é nem mim. Alexandre, como é que você sabe na hora que tá pronto? Porque ela sai da frigideira. Solta, né? Ela solta. Por isso que não pode pôr nada, porque se pôr, ela cola. Ah, ela cola? É, ela cola. Botar um óleo aí, cola. Aham. Tapioca não... Até panqueca você não faz com muito óleo, porque se não dá certo. Ah, até panqueca não? Não. É que senão vai fritar o negócio, né? É, senão vai fritar. Eu sei que quando eu fazia panqueca, a primeira nunca saía muito boa. As outras é que ficam. Então, eu sempre faço assim também. Não fica muito boa a primeira. Porque acho que a panela não tá muito quente, né? Isso. É, e dependendo da massa também. Uhum. A massa da panqueca tem que ser a primeira, assim, bem coisada. Porque se não for... Bem coisada. Entendi. Bem feita. Porque se não for... Vamos ver o que vai dar aqui. Vamos ver. Opa. Não deu certo. Deu uma quebrada, né? Não. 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 E acho que o fubá não deixa soltar a goma. Soltar a goma. Vamos ver. Não, daí a gente vai fazer uma com... Sem a goma, pra ver se foi a goma que deu certo. A gente tá fazendo um teste. Não, mas na verdade é a primeira também, né? Sei lá. Não, mas não é. Será que não tinha que umedecer o fubá também? Não, porque ela não umedeceu, não. Não? Não. Mas você tá vendo como que ela fica amarelinha? Fica bonita. É, mas só que acho que a fubá deixou ela seca. Isso que eu pensei, ela deixou ela seca, talvez. Ela... O povo vai falar, mas não tem problema. Agora eu vou fazer outro teste aqui, peraí. Testando. Da tapioca pura. Que às vezes, como a fubá é... Eu acho que é porque a fubá é seca. É seca. É por causa da fubá mesmo. É. Tava seca. Você dá uma apertadinha assim? É? Eu dou uma apertadinha. Pra ela unir. Uhum. Ô Valdomiro, eu quero a sua opinião, hein? Sobre? Sobre o que você tá comendo aí, você veio aí, não falou pra ninguém. Fala aí. Uma delícia. Qual que é? É aquela que a gente fez primeiro, que é a goma da Carminha, de Pernambuco. É com queijo? Queijo. E queijo. Você fez mais de uma com queijo de coco, Alexandrina? Queijo de coco. Fez? Aí é queijo de coco. Ó. Não tá gostoso o queijo de coco? Muito bom. É. Muito bom. Vai lá. O que, que é isso aí agora? Agora é a tapioca fininha. Fininha. Do jeito que a madama gosta. Isso. Olha, que hora que vai acabar esse filme? Daqui a pouco. Você tá com pressa? Não, eu quero saber se eu tenho que ficar filmando aqui. Ah, não. Porque as receitas nós já fizemos, né? É, se você não quiser filmar mais, daí você não filma. Se você estiver cansado. Não, você, não tô cansado. Você tá velhinho cansado? Não, não é isso. É porque você quer ir é que embora? Tem que ter assunto. Ah, tá. Porque agora é tapioca. Faz, tira a tapioca. Tira a tapioca. Então, ah, tá. Então dá um tchau pra turma aí. Tchau, gente. Eu tô fazendo a tapioca. Mas deixa eu terminar Termina de fazer essa, a tapioca, tchau, viu, Chico? É. Que daí eu daí dou tchau, um tchau pro povo. Dá um tchau, manda um recado. Não, eu já mandei o recado, aquele recado lá que eu já mandei. Já foi, né? Já foi.
quando a gente fazia para vender lá na Bahia, era a gente fazia bem fininha assim. Porque às vezes não tinha gente que não gostava quando fazia assim. Mais grosseirão, né? É, e eles exigem. Porque do jeito que tá aqui, ó, sequinho, você põe dentro de uma vasilha com farinha que ela vai durar dura até anos. Ah, sabia? Tá, porque fica bem sequinha. Porque fica, né, bem sequinha, é. Com farinha? Botar dentro da vasilha com dentro farinha. Da dentro que legal. Da. Porque, tipo assim, ó. O pai das meninas tinha aquele. Um zinco. Sei. Um zinco que guardava farinha. Que era pro rato não chegar, né? O rato não chegar e guardava de um ano pra outro. Uhum. Porque não vence. Era farinha. Não tinha nada de mistura. Só era farinha pura. Uhum. Aí a avó das meninas fazia esses beijos assim. E jogava lá dentro. Deixava esfriar. E jogava lá dentro do zinco da farinha. Um e ano. Ficava anos e anos ali dentro. Que legal. Às vezes quando a gente... Porque lá não tinha bolacha. Não tinha... Tinha, mas às vezes o dinheiro não dava pra comprar. Aí guardava quando as meninas queriam tomar café com beiju. Ia lá no zinco. Fuçava lá. Tinha uma fazinha. E achava a tapioca lá. Não teve nenhuma vez que você foi procurar no saco e não achou nada? Porque já tinha chegado o primeiro? Quando eu, às vezes, era no zinco, às vezes a farinha descia primeiro. Quem comeu o beiju que tava aqui? Eu que não fui. É, eu que não fui. Aí eu pegava um rodinho, tipo um rodinho, fuçava. Daqui a pouco descia o beiju. Ah, tá. Era assim. Ninguém tinha pego, então. Ninguém tinha pego. Então, isso aqui dura muito, ó. Legal, gostei desse jeito de conservar. É. Agora, hoje em dia, não tem mais isso. Você sabe que alguém falou... Eu acho que foi a dona Carminha mesmo, para conservar o feijão, esquentava uma gordura e jogava gordura com sal e lambuzava bem o feijão e guardava. Sei. Diz que, que não estraga, não caruncha. Não caruncha. O pai das meninas costumava pôr cinza. Cinza. Cinza também, ele misturava com cinza. Uhum. E aí... ficava de um ano para o outro. Sem carunchar. Sem carunchar, porque ele guardava aquela semente, separava a semente nas garrafas de vidro e enchia de cinza e feijão, que era para não carunchar. E não carunchava, não. Legal. Eu digo assim, nossa mãe do céu. Também eles colocavam aquele coisa, mas aquele negócio já era mais difícil. Coisa. Enxofre. Ah, o enxofre. O enxofre, arrumar, eles, né, colocavam também. Entendeu? Ok, Ale, então terminamos? Ah, você não vai esperar, não vai... Não, mas eu quero encerrar o vídeo só. Ah, você quer... Ah, então terminamos, né, Chico? Então, posso dar tchau pra turma? Tchau, gente! Até a próxima. Faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. E agora vocês sabem como foi que a gente começou o vídeo. Eu tava assim como eu estou, vestida de baiana. E eu não estava assim como eu estou. Não era... Não tinha máscara. Não tinha máscara. Não tinha máscara. Tinha muita gente lá no Museu do Folcloro. Mas a minha câmera escolheu focalizar na... Na Alexandrina. Legal, Ale. Obrigado. Tá bom, gente? Valeu. E Deus abençoe a cada um de vocês. E a nós também, né, Chico? A nós também. E agora vocês vão saber como foi que a gente fez o vídeo. Como foi que a gente começou. Vou botar assim umas fotos ali desse dia. Ah, tá bem. Vou procurar no Facebook e colocar. Ah, tá bom. Só que tá faltando uma pessoa, mas tá lá em cima no céu. Tá no céu. Tá bom, obrigado, gente? Obrigado, Ivana. Obrigado, Ivana. Que Deus continue lá no céu. Que eu sei que você tá no céu. E a sua mãe tá aqui embaixo com saudade de você. Mas... Tá lá no céu. Tá bom, gente? Eu não vou chorar porque... Já tá chorando. Já tá chorando. Tá bom? Pra todos vocês. Obrigado, Chico, de você vir fazer essa homenagem pra Ivana. Tá bom? Tamo junto. Tchau, Ale. Gente. Tamo junto. Dá a mão aqui, Ale. Que Deus te abençoe muito, muito, Chico. Amém, amém. Abençoe nós todos. Que a Alexandrina sempre já tá chorando. É isso aí. Porque, Chico, você quer gravar o quê? Mas você não, cantando. Mas ele tá lá no céu e você já tá. Vai lá então, vamos. Entendeu? Aqui, ó. É melhor do que eu. Vamos aqui, tá, ó. Olha lá, acompanha o Cabeça Marreta. Todo dia, toda hora que eu tô junto com você. Tô assim, sempre presente pra você. Meu amor sempre foi pra você. Meu amor sempre foi pra todo mundo. Olha pra mim. Uau, vou dormir, ó. Nota 10. Calma, pessoal.